deixa a tristeza pra Então, lá. eu já fiz Canta forte, 4 canta alto, painéis que a vida vai da melhorar. consciência negra Que a vida vai para as melhorar. crianças. Que a vida vai melhorar. Agora eu estou montando, finalizando o quarto painel e vou mostrar para vocês como ficou esse quarto painel. E o samba De rasgado. luz, que está mais clarinho. Cantem o samba de pé. Aproveita que as Samba crianças não moderno. estão E o agora em samba sala. quadrado. Ó, Cantem esse é o quarto tirando ao painel, freio. né? Cucu, Aqui machista, é baião e uma chachado. rainha Mas não africana. cante Aqui. essa moça bonita, porque ela está com o Depois, a marido do professora lado. vai fazer uma mensagem lá em cima. Aqui os cabelos das crianças, aqui os cabelos, as crianças vão ficcionar, Canta bonita. usando aí material reciclável. Eu faço aqui os bolsos, monto a montagem da roupa e a criança vai depois então aí dar imaginação para o cabelo dessa rainha. Estou agora aqui Mas a vida vai melhorar. do corpo. Eu começo Quem com canta seus males o lápis espanta lá em cima do muro, e depois samba eu no finalizo asfalto. com a tinta Eu canto samba enredo, para sambinha esclarecimento lento e aqui um das partido crianças, alto. né? Que é uma negra Há aqui, muito tempo não ouço uma o rainha tal do samba africana. sincopado. Só não dá pra E cantar assim mesmo. nós É vamos trabalhar, vendo as o sol demais nascer professoras vão quadrado. trabalhar com elas a importância e da cultura dos povos, de todas as nações, né? Dos negros no mundo inteiro. Cantou bonito. Mais na frente eu vou tirar fotos de todos os painéis e vou mostrar como que eles ficaram lindos. Então, relembrando, esses são os bolsos que eu tirei de desenhos prontos, porém eu dei asas à minha imaginação, confeccionei as roupas com materiais reciclados aqui da escola e fui ampliando mais essa obra, que como se dizer, são obras de arte que ficaram muito lindas, realmente estou amando essas negras lindas maravilhosas. Mas a vida só vai melhorar. É que é quando o Vasco ganha, aí eu vou me querer. Vou cantar pra lá e pra cá. Vou sambar